galera, tô com o Clássico Palete da Areia com mais um vídeo aqui para o canal de Lost. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje a gente vai finalmente montar aqui o quadriciclo, isso mesmo. Eu vou lá buscar as peças que estão faltando e vou explicar aonde que consegue essas outras peças aqui também. Já dá pra ter montado isso aqui há bastante tempo, tá, galera? Mas não tem problema não, vou mostrar pra vocês aonde que consegue cada uma. A primeira peça que tá faltando aqui é... A gente vai conseguir na cachoeira congelada, tá? É uma área PVP, tem que tomar cuidado lá, tá? Pra você não morrer. Vamos aqui na região da geleira, ó. Cachoeira congelada, eu vou mostrar certinho qual o canto pra você tá indo lá, beleza? Então vamos lá. Chegando aqui, galera, você já vai vir direto pra cá, ó. Deixa eu já deixar minhas habilidades aqui prontas. Sendo que aqui a galera não costuma atacar não, tá? Mas como é PVP, é bom você tomar um certo cuidado, né? Pera aí... Deixa eu ver, é lá pra frente, tá? Deixa eu fazer a eliminação desse daqui, ó. Beleza, ela fica aqui pra frente. Deixa eu ver aqui no mapa aqui. É, bem aqui, ó, tá? Mas ele já... deixa ele aí. Aqui, ó, já chamo, tá? Já chamo. Vou fazer a eliminação dele. Tá vendo bem aqui que eu tô sem óculos, tá, galera? Ah, Jack, você vai gravar vídeo sem óculos. Você tá bem demais, né? Beleza, então aqui tá uma das peças. A gente vai pegar ela aqui. E não tem como você voltar, né? A gente vai ter que... Vamos colocar aqui pra gente colocar esse lá na moto agora. Bem simples, tá? Equipamento de sobrevivente, vamos voltar lá. Chegando aqui na nossa humilde residência, vamos colocar essa peça aqui, né, galera? Vamos ver como é que vai funcionar esse carrinho aí, hein, mano? Aqui a gente vai pressionar aqui, levanta, tá? E ele vai aparecer aqui, ó. Você vai... E adiciona ele, beleza? Ó, já temos aí... tá ficando pronto. Aqui, galera, ó, banco de areia. A gente vai lá pro banco de areia. Deixa eu colocar aqui, banco... E o outro é no convés inferior, né? Deixa eu ver aqui, acho que é no convés inferior. Essa outra roda, tá? Outra roda no convés inferior. Vamos lá, vamos aproveitar, vamos no banco de areia. Que ela vai ficar lá, quase no final do mapa, tá? Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. E chegando aqui, galera, se eu não me engano, ela vai estar por aqui, tá? Então, vamos correr, percorrer esse caminho todo. Eu vou cortar essa parte aqui, porque esse mapa é bem simples, tá? Eu já vou mostrar aonde que encontra. Ó, um amiguinho aqui, ó. E amiguinho, vambora, passar por você. Vamos lá, encontrar esta roda aí. Beleza, galera, chegamos aqui. Rapaz, é só ligar o Giroflex aqui. Deixa eu ver. É doido. Tá vendo? Então aqui, essa, bem nessa parte do mapa mesmo, tá? Que a gente vai encontrar, ó. A gente vai pegar essa rodinha ali, ó. Beleza? Ela vai se encontrar aí. Agora a gente vai voltar lá pro acampamento e colocar ela no veículo, beleza? Vamos lá. E chegando aqui na base, aquele mesmo esquema, tá, galera? Vamos lá. Mano, eu gravei um vídeo pegando... eu vou explicar, vou mostrar aqui, eu vou explicar pra vocês. Vamos por partes, vamos colocar ela aqui. Beleza, vai pra lá, fui. Agora aqui, galera, a gente vai lá no... Convés inferior, tá? Convés inferior é aqui também. Beleza? No banco de areia. A gente vai aqui. Cuidado que é a área PVP, tá, galera? Já vai direto lá no objetivo. Fique enrolando muito não pra você não morrer. Eu espero que não aconteça isso comigo aqui. Vamos lá já direto. Tá? Passar correndo aqui. É lá embaixo, tá, galera? Deixa esses bichos tudo aí. Vê se dá pra passar por aqui. Eu sempre esqueço como que faz isso aqui, tá? E... Deixa tudo aí, galera. Deixa tudo aí. Nem faço eliminação, se der. Beleza, ó. A gente vai... Eita, pega. Tem um boss aqui, caramba. Esqueci dele. Olha ali a roda ali já, tá? Caraca, mano. Tá os dois ali. Pronto, já era. E aqui tá localizada a roda, tá, galera? Ó. Beleza? A gente vai pegar aqui a roda, bem aqui, ó. Vocês viram? Bem no finalzinho, tá? A gente vai iniciar aqui no mapa e você vai descer pra cá, ok? Agora vamos voltar lá pra base. Chegando aqui, ó, a gente vai colocar ela, é a última peça que tá faltando, certo? A gente vai... E eu vou explicar aqui como que consegue as outras, ó. Então, conseguimos todos os materiais. Esse, ó, esse daqui é simples, né? A gente consegue nas bancadas ali fabricando. Esse nas bancadas também. Todos esses outros aqui a gente consegue nas bancadas. Esse aqui, galera, essas peças de motor, eu consegui nos passes de temporada. Fazendo as missões, mano. Todas, ó, tá vendo? Obtendo passe de temporada.
todos esses passos aí, eles entregam esses motores para você. É só você fazer a missão que você vai conseguir, tá? Aqui que você produz, ó, tá vendo? Vai precisar desse procedimento aqui. Esse daqui você também produz. Aqui você também produz. E vai lembrar que você pode encontrar também ou comprar esses aí, tá? Vamos ver aqui. É, essa outra peça eu mostrei pra você. E aqui, galera, eu gravei um vídeo, só que era de madrugada, beleza? O que que eu vou fazer? Eu vou colocar esse vídeo aí agora pra você assistir. É lá no laboratório beta, tá? Eu vou mostrar aonde que encontra. Tá sem som, tá, galera? Só tá o som do jogo mesmo. Eu não vou fazer uma dublagem por cima, não, beleza? É, eu vou colocar aí pra você agora ver como que você encontra essa parte. Eu vou deixar uma musiquinha nessa parte do vídeo. Galera, comenta aí se era melhor eu ter feito uma dublagem ou ter colocado o vídeo por cima com a música só pra mostrando pra vocês. E eu vou voltar, tá? Vou montar aqui agora, vou colocar aqui esse trechinho do vídeo que eu gravei lá pra vocês verem como que é, tá? É lá no laboratório Beta no segundo andar, você precisa montar um time, tá? É bem fácil, mano, muito fácil lá. Tranquilo? E agora eu vou montar aqui e já vou, ó, vou colocar o vídeo aí, vou acompanhar e agora eu vou montar aqui e mostrar pra vocês. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Beleza? E voltamos aqui, agora vamos reparar aqui o quadriciclo. Eita, pega lá, ó, reparo concluído. É, sem gasolina, é preciso reabastecer o veículo. Gasolina a gente tem aqui, tá, galera? Ó, sempre recolhe aí nos eventos, então tem bastante. A gente consegue também, ó, os itens aqui, ó, para o quadriciclo, obtenha compasse de temporada, tá? E dá pra comprar também, né, mano? Vamos colocar aqui. Já... Ah, e outra coisa, galera. Você tá precisando de uma camp? Mano, eu zerei aqui, mano, a camp aqui, tá? Eu deixei 13 pessoas só, tá? Tipo, ó, já teve mais uma pessoa que se juntou aí, beleza? Mano, só deixo pessoas ativas aqui. Se eu vejo que já ficou 5 dias, 7 dias, sem dar nenhuma explicação do motivo disso, aí, infelizmente,
eu tiro do clã pra abrir espaço para mais pessoas, ok? Pera aí, deixa eu ver como é que eu vou colocar gasolina nesse veículo aqui. Galera, é o seguinte, ó. Você vai precisar da garagem, tá? A garagem eu tenho ela aqui, ó. A garagem você crafta ela aí nos seus crafts, né? Ah, agora tá entendendo aqui, ó. A gente vai precisar alterar o veículo. Esse veículo chegará em breve, tá? Então vamos colocar aqui um, ó. Pá. Recuperar, beleza. Vamos ver como é que faz aqui pra gente tá colocando. Reabastecer, ó. Olha que da hora, velho. Que legal. Gostei disso daqui, hein, galera. Vamos ver como é que a gente faz aqui pras... Ó. Nossa, só que ele é meio bugadaço, hein, mano. Será que dá pra ele sair com ele? Deixa eu ver aqui, galera. Pera aí, ele tá andando sozinho, ó. Ih, rapaz. Fiquei travado aqui. Deixa eu ver se eu consigo ir lá pro mapa global com ele. Ah, moleque! Tô chegando aqui, tá, galera? Ó. Pera aí que o carrinho ele é meio treta de controlar, tá, ó. Ó. É! Moleque! Tamo de carro! Eita, só que o barato é mó treta pra controlar, galera. Pera aí que o negócio... Nossa, que treta pra controlar isso aqui, mano. Ai, caraca, velho, é mó treta, galera. É que eu tô jogando pelo teclado e mouse, tá ligado? Nossa, velho, é muita treta. Olha o negócio do clã aqui, ó. Ai, caraca, que da hora, mano. Mó treta, mano, mas gostei. Ó, só do rolê. Moleque. Ficamos presos aqui, pera aí. Opa, vamos voltar pra lá. Caraca, mó treta. O S aqui ele vira, mas ele continua acelerando. Tipo, ele. É, mano, é mó estranho. Ele vira, mas ele continua acelerando. Quieto, quero ver como é que a gente vai sair daqui, ó. Ai, que bacana, mano. Tem que tirar a carta agora, tá, galera? Eu tenho a carta aqui do... Olha, mano, uma treta pra dar, moleque. Eu acho que é mais fácil controlar por aqui, ó. É, mas eu tô controlando pelo teclado ali, ó. Nossa, mano, muita treta. Até aprender aqui como mexer com esse carrinho. Beleza, galera? Então, esse foi o vídeo de hoje. Pra lembrar, se você tá precisando... Deixa uma camp, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, tá? Você vai clicar aqui, ó. Esse é o acampamento pra você entrar, tá, ó. Ixi, eu preciso sair do veículo. Vamos sair do veículo aqui. Beleza, ó. Você vai vir aqui. Acampamento, tá? Ó. Você vai escrever Dark Tutorial. Tudo junto, maiúsculo, minúsculo. Do jeito que tá ali, ok? Que aí você vai conseguir encontrar a camp. Ó. É, se mostrar aqui com o carrinho, ó. Ai, que da hora, velho. Mano, gostei. Só é meio treta de pilotar, tá, galera? Nossa, mano, que treta isso aqui, viu? Ai, mas gostei. A gente vai aprender a mexer nesse carrinho aqui. Beleza, galera? Tamo junto. Um grande abraço e... Fui!